Just a lie. Ai, a Sueli, adoro ela. Eu tô pensando se eu vou pegar a Jade, eu tô meio que desiludindo dela. É, eu tô meio desiludindo dela já. Alô, Aquila. Mulher, o tanto de livro que eu tenho. Oh, qual a arma que eu uso aqui? A da Clara? Tá, o que que eu upo aqui? Ult skill. Qual que é a ult mesmo? Crise Suprema. Tá. Upa talento e skill? Não, upa ult, talento e skill. Ult. Cada um fala um negócio, armaria. Tá, ult, talento. É melhor você usar o da Herta no Danhen. Ah, tá, não é comigo. Tá, eu preciso farmar aquilo dali agora, que eu não tinha farmado. Não. Não sei se eu consigo upar isso aqui, não. Não. Não, como é que eu coiso? Pode ir ali fazendo um favor? Obrigado. Pera, não é aqui? Cadê? Ih, me perdi. Qual que era? Era o da espadinha quebrada, né? Aqui. Peraí, isso aqui é pra trocar? Eu não quero trocar. Não dá pra fazer mais? Não dá pra simplesmente criar? Usar lágrima? O que é essa lágrima? Essa lágrima é fácil de conseguir?
Não, eu tô fazendo errado. Ah, tá. Aqui. Bem pouquinho, né? Eu tenho. Pouco. Tem que farmar isso aqui, né? Tem um só 500. Tem muito livrinho. Pronto, tá no máximo. Só é. Tá, qual que eu uso aqui? Recomendado é isso. Eu não sei se esse daqui é o recomendado. Qual o bagulho que eu uso pra ela? Eu lembro que eu não farmei isso aqui. O set novo dela chegou hoje. Ah, é? Então vou ter que farmar com outra coisa, né? Tá. Deixa eu farmar. Tá. Aonde é que tá o... Qual é o site dela? É esse aqui? Tá. Não, eu podia ter errado. Vai, minha filha, entre. Eu vou usar o agente aqui, né? O dela que parece a armadura branca. Tá. Não. Já vai usar quase hoje? Boa. Você já gastou todas as suas resinas azuis? Acho que não. Gatilho? O quê? Eu acho ela tão... Tão linda esse jogo, sim. Ah, Fuxuan. Tá pensando em que time pra ela? Não sei ainda. Pra aquela criança inútil. Ah, e o Yan é tão bom. Eu acho ele muito bom, eu gosto dele. Eu acho ele muito forte. Junbi Clara.
Ai, a peituda. Não vou upar o Gallagher, não. Não, o Irei está fazendo isso. Não, o Irei. Muita preguiça de upar outro boneco. Eu acho que é tão lindo, né? Como é que pode? Nossa, mano, tem coisa que eu odeio mais em todos os jogos da Royal Vest do que farmar artefato. Que ódio que eu tenho, mano. O time Clare da Ryuka sendo Fushuan, Luoshen, mais outros personagens? É. Pois é. É literalmente isso. Zeff também vai ter artefato? Deve ter, todos têm. Odeio farmar isso. Odeio. Tá pescando? Não. É, o mais estressante do gacha é o gacha. Que não quero no gacha. O gacha. Tudo. Se não tiver o gacha no gacha, eu tô feliz. Oh, tava piscando, hein, sua fudida. Ai, eu acho essa boneca tão peituda. Não consigo levar ela a sério assim. Ela tem um design tão diferente, mas aí vem os peitos. Como se ninguém fosse notar. Olha, o design dela é todo, tipo, diferente, arranha. Mano, que robô que vocês estão olhando aqui, cara. Essa mulher sabe aqui na frente da tela de vocês. Como se ninguém fosse notar os peitos. É muito grande, pô. Pra quê? Ah, eu acho que na próxima eu vi Kasharon mesmo. Mas elas não têm um peitão naquele jogo. Então, mas a Natasha, a gente nota que ela tem um peitão porque... porque foca no peito dela, né? Eu acho que às vezes é pior, mas às vezes é mais 16, né? Eu já tô imaginando os caralhos já. É que muda? Não sei mudar.
Eu tenho quantos bagulho? Ah, tá. Não, não, calma, calma. É... Aqui. É porque a costura do martelo ainda não saiu. É. Você não usa o Trevor imaginário? Até agora não. Odeio o close no peito da Natasha também. Vai fazer os eventos hoje? É que eu acho que não dá tempo, né? Eu vou fazer a missão primeiro. Dá pra fazer o evento, a missão, dá pra fazer tudo. Escolheu o Wolf. Vou primeiro farmar, formar o time da menina e ver o que eu vou fazer. Eu peguei já. Tá piscando? Não. Eu queria que a Ashura me cortasse em três com essa espada. Fala, meu Deus. Então tá bom. A gente vai estar repassando isso aí pra ela. Pode deixar. Vai madrugar porque ainda vai fazer a quest? Mas a live sempre vai até as 4 da manhã. Como assim vai madrugar? Eu tô aqui todo dia até as 4 da manhã. Agradeço, Zofico. Pode deixar. Essa cura tá vindo de onde? Ai, nossa! Que dano! Eu acho que é da miudinha aqui que tu acabou de ver, não? Nossa, eu fiz muito mais rápido. Você tem arma da Fushuan? É dela mesma. Ah, que tinham perguntado se eu gastei as vezes na sua. Agora que eu me toquei, eu gastei, eu folguei aí. Eu... Às vezes na folga, principalmente quando eu tenho um vídeo pra editar, eu deixo o Honkai na, no plano de fundo, rodando, farmando, sei lá, qualquer coisa. E eu farmei off-stream semana passada pra pegar e conseguir upar toda a menina aí. Eu farmei quase tudo da... Farmei quase tudo pro Sam. A única coisa que eu não peguei foi isso aqui que eu tô farmando agora. E farmei um pouco das coisas da Jade, pra eu, se eu for pegar ela. Quando dá puxando essa cura quando vem horda, a cura que eu tô falando é quando a Ryuka dá dano. Cara, eu não tô vendo cura de quando eu dou dano, não.
Ela cura quando luta também, não? Tinha um negócio desse. É quando a Fuxa luta, ela cura também. Eu não tô vendo cura de quando eu tô dando, não. Eu também tô achando que a pia tá com delay. Tá curando 450 quando você bate? Hã? Tá? Odamarinasai. Teki data shushu kanryo. Hokaku mark kidou. Koko kara wa yukai na hangeki no jikan desu. Não tô vendo, não. Eu tô cega? Agora eu vi. Eu não vi. Não vi, não. Ah, tá ali. Agora eu vi. Não sei, não. Não sei. Namidame. É o monstro que tá se curando por causa do outro que tá ligado nele. É, eu acho que é isso aí mesmo. Eu acho que é exatamente isso. Olha, gente, se a minha câmera não chegar amanhã, eu vou virar numa cadeira daquelas feias de design feio, que você senta e tem medo de entrar um negócio no seu cu. E vou virar exatamente aquela cadeira. Aquela cadeira é completamente inútil. E ela ainda pode te matar com um negócio atravessando o seu cu. Vou virar aquela cadeira. Se a minha câmera não chegar. Eu vou enlouquecer completamente. Eu vou virar a Zelda. Eu vou virar a cadeira que a Zelda me transforma. Meu Deus, eu não... Cara, é muito ruim ter ansiedade, velho. Eu agora vi aquele jogo e eu não consigo parar de pensar naquele jogo, mano. Não consigo. Eu queria ver a live, mas eu tenho escola. Vê no VOD, eu vê no VOD da Twitch amanhã, não. Nossa, tô tudo errado. Vê no VOD do YouTube ou na Twitch amanhã, mano. Tem que ir pra escola. E você não viu do Gallagher? Qual jogo? O da Zelda que foi anunciado hoje. O jogo que você joga como a Zelda. Eu não gosto dele. Não sei, eu só não gosto dele. Doideira, né? Ninguém tava esperando isso porque não teve leak do Direct. Eu tô muito animada nesse jogo, mano. Eu tô animada pra tanta coisa. Tanta coisa que eu tô ficando triste. Tipo assim, a ansiedade é algo tão ruim, tão ruim. Que eu tô ansiosa que as coisas aconteçam, porque elas são legais, e eu tô começando a ficar triste. Por causa da minha depressão. Estavam suspeitando uma coisa ou outra, mas não teve nenhum mega leak igual ter anunciador assim. Upar homem? Não, eu upo homem quando eu gosto, mas eu não gosto do Gallagher. Porque, tipo assim, quando eu quero upar um boneco, independentemente do gênero e quem ele seja, eu me esforço. Por exemplo, eu folguei segunda e quinta-feira da semana passada. Eu fui lá e... É meme? Não, eu sei, eu tô falando no geral. Eu fui lá e farmei as coisas. Eu tava fazendo coisa aqui no PC.
fui lá e fiquei farmando off-stream pra pegar tudo do Sam, né? Pra não ter que ficar fazendo tudo na live, porque senão ia demandar muito tempo. E também um pouco da Jade. Mas sei lá, eu não... Peguei sim, eu não ligo pra ele. Não teve nada do Legends AZ. Ah, é que isso daí tem que ser o do direct do Pokémon, né? Tem algum que vai ter? Porque já deram 4 meses que anunciaram e não tivemos nenhuma notícia. Será que se pá tem próximo mês pra ter um de meio de ano? Isso deve ter em breve, sim, eu também acho. Geralmente é na semana depois do direct, do meio do ano. Entendi. Enfim, aí você considera o argentino afeminado? Uma pessoa argentina? Hã? Não entendi. Não tem sentido essa pergunta também. A Yuka não segue meta, gente. O Gallagher pode ser o que for com o Sam, mas ela não gosta, é. Ah, o Argente! O Argente! Acho ele afeminado. Mas eu não acho ele femboy, por exemplo. Porque eu acho já ele um homem mais adulto, sabe? Femboy é meio que mais jovem, pelo menos é assim que eu imagino, né? Até hoje eu não sei muito a definição de femboy. Mas eu acho que ele parece ser um pouco afeminado, sim. Uma vibe bem Afrodite. Dos Cavaleiros do Zodíaco, Cavaleiros de Peixes. Mas... não acho ele um femboy. É, femboy é o vente. Enfim, mas ter ansiedade e depressão é uma merda, mano. Sério. Mano, pra vocês terem ideia, eu tô há 3 dias sem conseguir dormir direito com tanta coisa que eu tô fazendo e tanta coisa que eu tô produzindo e fazendo e tanta coisa pra ter, tanta coisa pra acontecer. A minha câmera que não chega, tem que entregar coisa, streamar. E tipo assim, eu tô animada e feliz pra fazer as coisas. Pra vocês terem ideia, de ontem pra hoje, eu editei 3 vídeos. E o quarto ficou editado pela metade. Eu só cropei o vídeo, eu não botei efeito nenhum. Porque eu tenho que esperar uns assets aí da empresa. E aí, eu ainda tenho outro vídeo pra gravar. 2 vídeos pra gravar de uma publi. E eu editei 3 vídeos. E eu tô com minha ansiedade. Oi, Luiz. Eu tô com minha ansiedade a milhão, cara. E aí, eu tô muito animada. Só que eu vou ficando tão eufórica de ficar animada que eu fico triste. Triste e desanimada. Porque simplesmente não é o dia que vai acontecer as coisas. Sabe? Aí eu vou ficando... minha ansiedade vai... nossa, me comendo viva, velho. E o foda é que pra ti tem todo um cronograma, então não dá pra acontecer logo. Não, não tem. Por exemplo, os 2 conteúdos que eu vou postar... peraí. Eu vou postar esse final de semana, os 2 dias de embargo é um depois do outro. Aí eu tenho outro embargo de um jogo que eu vou jogar a próxima semana. Entendeu? Aí, caralho, mano, caralho. E quando eu fico com ansiedade, eu sinto muita falta de ar. Eu tenho muito problema pra respirar mesmo. E não é problema pra respirar, tipo, constipado. É falta de ar. Parece que eu não consigo respirar. Parece que não vem ar no meu pulmão. Por um lado, é bom que você tá cheio de coisa pra se empenhar. Mas, por outro lado, eu acho que isso sobrecarrega a sua ansiedade. Com certeza. Eu fico, tipo, porra, louca, mano. Louca. E aí, próxima semana, eu tenho um médico. Nossa senhora. Aí eu tenho que marcar a volta lá na minha dermatologista pra ver o negócio do meu cisto. A qualquer momento, eu vou papocar. Mas, pelo menos, eu editei... eu editei 3 vídeos e meio. Os vídeos ficaram muito bons, eu tô muito orgulhosa dos meus 3 vídeos. Tudo sempre dá pra melhorar, mas ficaram muito bons. Eu consegui dormir hoje um pouco mais.
E a visita do Bruno, eu acho que eu não vou conseguir essa semana também. Novo código. Vamos pra terapia. No dia que eu tiver tempo pra ir pra terapia, eu vou. Infelizmente, não estamos tendo tempo. Infelizmente, não tenho tempo. Um médico de cada vez. Eu já tô indo na ginecologista, depois eu vou voltar pra tirar o meu cisto. Depois eu quero voltar pro meu fisioterapeuta. Aí depois eu vejo isso aí. Não dá pra resolver tudo ao mesmo tempo, mano. Eu fui cair na besteira de tentar resolver tudo ao mesmo tempo. Aí caiu naquelas merda de 1 milhão de exame pra fazer e eu não consegui fazer 2. É, eu preciso... A primeira coisa que eu preciso fazer é tirar esse cisto. Oi, Panca. Eu vou no ginecologista segunda-feira. Aí acho que segunda-feira, próxima semana, eu já marco a volta pra resolver o negócio do meu cisto, porque ela tem que ver o ultrassom, né? Ai, eu entendi que, tipo, essas coisas de... Pode parecer ridículo, tá? Mas eu não ia em médico, a não ser quando minha mãe marcava. E isso era há quase 10 anos atrás, né? Quando eu morava lá em Fortaleza. E minha mãe marcava morando no Rio, que eu não ia. Só de lembrar o inferno, que é quando esse cisto flama. Uhum. E aí, agora que eu tô tendo que marcar tudo e ir atrás de tudo, que eu tô tentando cuidar mais da minha saúde, eu tô entendendo que eu não consigo resolver tudo em um dia só. Eu tentei resolver tudo em um dia só e deu merda. Não deu certo. Então, ficou faltando 2 exames pra fazer, porque não deu tempo. Não deu tempo pra fazer. Aí eu vou voltar nela e vou remarcar isso daí pra voltar nela de novo e fazer com calma. Porque não adianta tentar fazer tudo de uma vez. Não vai dar certo. Nunca deu certo. Eu tive que voltar no hospital 3 vezes. Aí eu vou resolver de boa pra voltar no ginecologista e tirar meu cisto. O que ainda tem um problema, tipo... Ela vai avaliar lá o ultrassom e ela vai ver se consegue tirar o meu cisto. Se ela não conseguir, eu vou ter que ir em Fortaleza fazer uma mini cirurgia com o meu cirurgião plástico. Aí vai ser outro rolê que eu vou ter que ir lá em Fortaleza. Aí vai demorar, viu, pra eu ir tirar isso aí. Ah, vai demorar. Vai demorar e não é pouco, não. Ainda tem coisa pra resolver. Eu tenho que fazer o procedimento pra limpar o tártaro do pudim. Temos que levar ele lá no pet shop pra fazer a avaliação, que a gente hoje de manhã... O Daniel tava há quase 30 horas sem dormir, apagou e não conseguiu porque tava morrendo de sono, eu tive que desmarcar. Eu e o Daniel, a gente queria viajar ainda pra passar uns 5 dias dentro de um lugar e fingir que a gente não existe. Não vamos mais conseguir. Mano, a minha cabeça... Eu acho que se alguém entrasse dentro da minha cabeça, a pessoa fugiria em 3 segundos. 3 segundos. Aí, tirando as coisas aqui de casa, né? E tem que marcar pra chamar uma pessoa pra botar a rede na varanda e ter lá as janelas. O nosso negócio de estender roupa quebrou. Tem que chamar alguém pra colocar também. Tem que chamar a menina pra limpar aqui em casa. Vai ter Gamescom pra próxima semana. Na outra semana tem Anime Friends. Aí tem que mandar chamar uma pessoa pra ajeitar a porta do banheiro. Eu acho que tu nunca esteve tão atarefada em todos esses anos trabalhando com stream. Mas não, o problema não é que eu tô atarefada porque eu trabalho com stream. O problema é que eu tô atarefada porque eu não estou só trabalhando com stream, entendeu? Eu tô fazendo absolutamente tudo sozinha. Isso não é uma reclamação, porque eu poderia ir atrás pra resolver. E eu estou tentando ir atrás de resolver... Finalmente cuidar da minha saúde, entendeu? Cuidar da minha saúde. E aí, o apartamento é velho e tá começando a ter problema no apartamento. 6 anos que a gente mora aqui, pô. Final do ano vai fazer 7 anos que a gente mora aqui. Eu, né? Porque o Daniel veio depois. O Jin também tem que cuidar dele, resolver as coisas dele. Aí dia 3, eu vou fazer um subatom. Aí tem que ir pra academia. Tem que cuidar da minha saúde. Tem que ir no supermercado fazer compra. Eu vou me matar.
Hoje foi o aniversário da minha mãe, eu não lembrei. Só lembrei porque meu tio me avisou, porque eu não sabia nem que dia era hoje. Mas eu falei com ela. Minha cabeça tá um caos, mano. A partir do momento que vai tudo no seu CPF, a vida é um inferno. Ai, eu tenho que ajeitar a minha carteira de identidade. Eu tinha esquecido disso. Eu tenho que não poupar tempo. Puta que pariu, mano. Eu tenho que não poupar tempo. Minha carteira de identidade vence esse ano. Meu Deus. Eu tô começando a fazer dor de cabeça. Vou focar na mulher peituda, é melhor. Tenho que resolver isso no máximo até próximo mês. Não posso deixar passar. Eu tinha esquecido disso, cara. Eu tinha esquecido completamente. Toda vida que eu vou fazer alguma coisa com a minha carteira de identidade, eu lembro. Eu tenho que renovar a minha carteira. Eu não fiz nada com a minha carteira. Tem validade de tempo a carteira de identidade? Tem, são 10 anos. Você tem que renovar. A minha tá vencida há uns 4 anos. É que eu sou... É que vai tudo também no meu CNPJ, né? Mas eu sou autônoma, né? Eu não posso deixar minhas coisas vencerem, não. Amiga, você já olhou a validade da sua, amiga? Mulher, eu acho que tem como renovar digital. Então, eu não sei se eu tenho como renovar digital, Bruno. Eu não sou daqui. Depois de 10 anos, você vira outra pessoa? É, uma borboleta, uma metamorfose. Depois que eu peguei a CNH, abandonei a identidade. O Daniel também. O Daniel, ele não tem identidade, não. Ele tem a CNH só. Vou fazer depois a minha cirurgia de rosto. Mulher, mas vê se tu não precisa, viu? Porque tu é autônoma. Vai que sei lá. Então, mas eu não sei. Eu não sei se eu consigo resolver a minha no Povo Tempo do aplicativo. Porque eu tenho quase certeza que eu preciso ir lá, porque eu não sou daqui de São Paulo. E sabe qual é a parte... Mano, pior que eu lembro eu indo no bagulho... Não é no cartório, eu não lembro o nome lá do lugar que ia renovar lá em Fortaleza. Mas no negócio do governo, indo com meu avô renovar. Há 10 anos atrás. Eu lembro eu indo, mano. Pra vocês terem ideia. Mano, olha aí. Olha a validade da tua carteira de identidade. Faz um favor pra mim. Eu quero muito saber, mano. Mano, pra vocês terem ideia, eu tenho o CPF antigo. Aquele azul, antigo. Eu tenho os dois. A minha carteira de identidade não tem meu CPF. Ela não tem meu CPF. Eu tenho a minha carteira de identidade e o meu CPF. Eu acho engraçado que todo lugar que eu vou e eu tenho que falar meu RG, quando a pessoa ouve o tanto de número que tem, a pessoa fica tipo, tá certo? Aí eu falo, eu não sou daqui. Eu sou um ET. Juro, toda vida é sempre esse mesmo negócio. Todo mundo me olha tipo... Por que você é tão esquisita? Aí eu fico, não sou daqui não. Eu tenho minha certidão de nascimento original de 1990. Ah, minha mãe também tem a minha. Eu precisei da minha certidão de nascimento pra abrir, acho que foi empresa, sei lá o que foi. Ou foi quando eu falei pra minha mãe que eu ia casar com o Daniel, aí ela falou que me enviava a original. Mas eu também tenho. Não tá comigo, não tá com a minha mãe. O seu tem quantos anos? Quantos números? Porra! Pera. Onde está a validade disso? Não sabe de cabeça, eu sei. Mano, eu sou uma máquina de decorar número. Não, Santos. 14. 14 são 15. Eu sei todos os números possíveis decorados. Eu sei a senha dos meus dois bancos, a senha do Daniel. Eu sei todas as minhas senhas decoradas. Eu sei a senha dos e-mails do Daniel.
Eu sei o CEP daqui, o CEP da casa que eu morei com meu avô, o CEP da casa do meu pai, o CEP da casa que meu avô mora atualmente. Pra vocês terem ideia, sabe o telefone? Quando eu morava com meu avô, eu fui morar com meu pai quando eu tinha 18 anos. Eu sei o número de telefone que a gente usava naquela época. Eu tenho. São 14 números, gente. Não é 11, não é. Vou contar de novo. São 14 números. Eu sei o meu RG, eu sei meu CPF. Eu sei, mano. O cartão e senha. Mano, você tem ideia? Eu sei tudo, absolutamente tudo. Eu decoro coisas absurdamente rápido. Absurdamente rápido. Maior que o CPF, muito maior. Muito maior. Mas eu sei o número, eu sei a casa, o telefone da casa da minha avó, que eu nem morava lá. Quando tiver tendo um apocalipse, quando a gente precisar de suas memórias pra reviver a nossa civilização igual você. É! Precisar de decorar número. Eu sei os meus números, eu tenho dois números, eu sei os meus dois números decorados, dois números do Daniel decorado. Eu sei tudo, tudo. Toda vida que a gente sai de casa e o Daniel precisa falar do CEP, ele me puxa assim, tipo, vem cá. Eu tô meio longe, aí ele me puxa, bota na frente e fala, fala. Aí depois ele me tira, assim. São duas armaduras, sim. Eu sei todos os números decorados, todos. Mano, é bizarro, eu decoro muito rápido. Rápido demais. Porque você era ótima em química, né? Tem uma ótima memória, mulher, eu odiava a química. Era a matéria que eu mais odiava. Principalmente porque meu pai era formado em química industrial e ele queria que eu fosse... que eu fizesse farmácia. Eu odeio química. Mas eu sempre decorei tudo muito, muito fácil. Muito fácil, mano. Ele pra pessoa, pera, deixa eu pegar minha enciclopédia aqui, vira o Brutus pegando a Yuka. É literalmente isso. Oi, Ayumi. Bom, em biologia? Eu era bom em física. Física e história. Biologia era mais ou menos. Mas em biologia eu não me esforçava, não. Eu era bom em física teórica. Nunca fui muito boa com o número em si. Mas... tipo, eu consigo absorver a informação e consigo lembrar a informação e ela fica na minha cabeça. Por isso que eu era muito boa em história. Tipo, por exemplo, quando era a parte da história que eu gostava muito... Mano, pra vocês terem ideia, eu podia ficar dormindo na sala que eu ouvia o que tava rolando e eu já sabia. Meu cérebro automaticamente, sei lá, tinha um poder, sabe? O microfone. Eu decoro as coisas muito rápido, mano. Muito rápido. É bizarro, muito rápido mesmo. Por isso que quando eu falo pra vocês que eu decoro as coisas que vocês falam, vocês não acreditam em mim. Eu tô montada? Não tô, não. Eu acho que você já sabe os plots da história pelo seu subconsciente também. Mute ainda? Não tô! Eu tô falando! Mulher! Eu tô falando! Mas eu tô falando. Você tá surda, Ghost. Eu tô falando, tá tudo bem. Mas o Daniel, ele só aprendeu a decorar o RG dele, aliás, o CPF dele, porque eu falei pra ele decorar. Porque às vezes a gente tá resolvendo alguma coisa meio que não no meio da rua, mas num lugar meio assim. Aí ele pega a carteira, eu falei, aprende a decorar o número. É uma sequência de 6, 7 números, não é difícil. Decora, porque não é bom ficar tirando coisas, sabe?
O ruim de ter boa memória é que eu sou rancoroso ao máximo. Então, eu também era. Hoje em dia eu só não lembro. Tipo assim, existe uma parte de você lembrar e ser rancoroso que você já passou disso, só não se importa mais. Eu sou nisso. Pior que quando eu viajo, o doc importante vira passaporte, aí eu não sei nenhum. Não, passaporte eu não sei também não. Passaporte eu não sei também não. Eu lembro que eu decorei quando eu viajei pra gringa com a Riot da última vez. Mas hoje em dia não sei não. Porque, tipo assim, eu lembro de coisas que eu repeti muitas e muitas vezes durante a minha vida. Por exemplo, o número do telefone da minha casa, eu repeti a minha adolescência inteira, porque eu não tinha telefone, não tinha celular. O único telefone que tinha lá em casa era aquele telefone. Meu pai não queria me dar um celular, porque era a única parte da minha família que tinha dinheiro, era meu pai. E eu morava com meu avô materno. Então, como eu morava lá, sempre que precisavam me ligar, eu ligava pra lá. E tipo assim, quando eu saía de casa e ia de ônibus, o meu avô, nesse horário que eu saía pra passear, fazer alguma coisa, o carro lá de casa, que era do meu tio, não tava lá. Só que de noite, quando eu pedia pro meu avô me buscar, já tava. Então eu ligava do orelhão a cobrar, de dentro do shopping, pra me buscar, entendeu? Então, eu sabia decorado, porque era uma coisa do meu dia a dia. Mas aí, passaporte que eu decorei, sei lá, durante uma semana, aí eu não uso mais, né? Então eu não tenho mais esse costume do dia a dia de falar o meu passaporte, então eu não... O orelhão era, o orelhão. Eu lembro de números antigos, eu lembro de tudo, mano. Absolutamente tudo. Tudo. Eu tenho uma memória muito boa, mano. Muito boa mesmo. Eu acabei de derrubar um Hilako da montanha, ele caindo, morrendo, tadinho. Nossa, mulher, que merda, com todo respeito. Eu lembro de absolutamente tudo. Eu sei, várias vezes o Daniel tava falando no telefone, aí do lado ele falou qual o CEP daqui, aí eu falava, mano, não é possível. Eu já repeti 30 milhões de vezes o CEP pra ele, ele não lembra. Não dá pra mentir pra Ryuka, não dá. É muito difícil mentir pra mim. É muito difícil. Até porque eu era uma criança muito mentirosa. Eu fui uma criança barra adolescente muito mentirosa. Muito mentirosa. É muito difícil mentir pra mentiroso. Muito difícil. Muito difícil. E sabe outra coisa que é muito complicado mentir pra mim? Eu sou uma pessoa muito perceptível. Muito perceptiva. Eu já falei isso milhares de vezes aqui na stream. Quando eu tô em um lugar, eu noto absolutamente tudo que tá ao meu redor. Tudo, tudo, tudo que tá ao meu redor. Praticamente não passa nada. Sim, eu sou extremamente desconfiada. Muito desconfiada. Pra vocês terem ideia, o nível de percepção é tão bizarro que o Daniel, quando a gente foi no Dia dos Namorados no shopping, eu tava na academia e saí pra comprar umas coisas pra montar o presente dele, né? E eu tava com um casaco na mão. E aí o Daniel falou, eu tava terminando de entregar as coisas lá no correio, né, naquele dia, e o Daniel tava escondido atrás do carro quando eu cheguei no estacionamento. E aí eu não fui falar com ele, né? Eu entrei do meu lado, ele tava do outro. E aí, ou seja, ele realmente escondeu a caixinha do presente que ele me deu, né? Só que o meu, eu tava com a sacola desse tamanho da Lindt, de chocolate. Falou, Belízia, era desse tamanho. E a sacola tava no meu braço. A única coisa que tava tampando ela, e era uma parte dela, era o meu casaco. Ele não viu. A sacola estava do lado dele o tempo todo. Ele não viu a sacola em nenhum momento. Nenhum. Zero. A sacola estava do lado dele e ele não viu. Ele não viu. Se fosse eu, a primeira coisa que eu ia fazer é o que é isso aí? Porque, mano, eu noto tudo ao meu redor. Tudo, tudo, tudo. É bizarro. Me incomoda às vezes isso. Mas nem o barulho da sacola, não. Ele não nota. Não nota. Não nota. Simplesmente não notou. Eu guardei a sacola perto da porta daqui de casa. Tem um negócio de cristal, de vidro, assim.
Eu coloquei a sacola lá, ele passou do lado da sacola 39 vezes e ele não viu. Não viu. Ele não viu. Então é muito difícil mentir pra mentiroso, viu? É muito difícil. Eu era muito mentirosa quando eu era mais nova. Mas a minha mentira, ela veio muito da... da sobrevivência, sabe? Eu sofri muito bullying na escola, né? Eu passei 11 anos na mesma escola, então eu sofri bullying por 11 anos. Então a minha mentira, ela veio muito disso, sabe? Eu acho que o Zelayant era aquelas crianças que o pai mandava comprar um Oreo e ele voltava com uma garrafa de Oreo. Meu irmão, garrafa. Se fosse uma cobra mordia, ele matava ele, né? Então, sei lá, eu infelizmente fui uma criança muito mentirosa e aprendi a mentir muito, muito bem. Hoje em dia eu não preciso, eu só tenho preguiça, mano. Hoje em dia, sei lá, eu só não sou mentirosa. Hoje em dia eu virei uma pessoa tão aversa à mentira e tão realista que hoje em dia eu só aceito a realidade como ela é mesmo e foda-se. Mas é muito difícil mentir pra mentiroso. Ah, o litro de óleo! Ah, o óleo! Ah, tá. Deu fome. Pô, mano, eu fui comprar lá embaixo no mercadinho daqui, não tinha todinho, só tinha chocolate. Chocolate não. Nescau. A preguiça de sustentar a mentira. Ai, eu só falo, tá bom. Mas você não vai contestar? Não. Eu não ligo. Eu era uma criança mentirosa e maldosa por causa do bullying, então tô bem atenta a tudo e todos já descobri todas as minhas festas surpresa. Então, eu não era maldosa. Eu só queria que as pessoas me deixassem em paz. Eu só era mentirosa mesmo. Maldosa, acho que eu nunca fui, não. Acho que eu também tinha preguiça da maldade. Ou esse negócio de descobrir surpresa. Eu lembro do dia que eu e o Daniel, a gente morava junto, lá na casa do Yoda e do Felipe ainda. E a gente ficava com os dois computadores um do lado do outro. A mesa era em L, assim. E eu ficava aqui, e o Daniel ficava meio que no L, entendeu? Então, um monitor dele ficava reto pra ele, e o outro ficava meio que virado pra mim. Aqui, ó. Como se eu tivesse aqui, esse meu monitor tá aqui, eu consigo ver o monitor. Se eu olho de canto de olho, eu consigo ver o que tá escrito, mesmo olhando pra cá, entendeu? Assim, ó. Aí, teve um belo dia, que era chegando o dia dos namorados. Foi o primeiro presente que o Daniel me deu, inclusive, ele tá aqui na mesa ainda, que foi o meu primeiro stream deck. E o Daniel sabia que era o meu sonho de consumo da época. Tava chegando no Brasil, meu sonho era ter o Stream Deck. E aí, eu olhei sem querer, fui sem querer. Eu tava sem fazer nada, mexendo no computador. Aí eu fui olhar pra tela dele, tava ele pagando o boleto do Stream Deck. Ele pagou do meu lado. Do meu lado. Era uma surpresa. Ele pagou do meu lado. Ele pagou no monitor virado pra mim. Não foi nem o monitor que tava virado pra ele. Que não dá pra eu ver direito. Ele pagou do meu lado. Mano, eu olhei e eu fiquei tipo... Não é possível. Obrigada, Brice, pelo ano. Seria muito bem-vindo de volta. O pobre do Daniel é muito desatento, gente. Ele é um fofo, mas ele é desatento. Aí eu me fingi de louca, né? Eu fiquei olhando pra frente, eu falei... Eu fiquei assim, ó. Puta que pariu, e agora? E aí, quando chegou, eu fiquei muito feliz. Muito mesmo, mas depois eu contei pra ele. Eu falei, eu sabia. Aí ele falou, você olhou nas minhas coisas? Eu falei, Daniel, você tava pagando o boleto do meu lado. E aí ele ficou tipo, ah... Paguei? Aí eu falei, bebê, você tava pagando o boleto do meu lado. Aí ele falou, mas poderia ser um boleto qualquer. Aí eu falei, tava escrito Kabum! Stream Deck! Aí ele falou, poxa, eu disse, mas tá tudo bem, eu amei o presente. Sério, eu falei, você pagou do meu lado, seria o quê? Você
era dormir, sei lá, eu fazer cocô e beber água. Nem pra esperar você dormir, é. Ele com a maior cara de surpresa, como você sabia, pagando o boleto do lado dela. Ai, mulher, sei lá. Ai, o Daniel é muito fofo, sério. Eu tenho medo das pessoas fazerem maldade com ele, mano. Ele é muito bonitinho, ele é muito inocente, o coitado. Mas esse dia foi engraçado. Isso aconteceu há quase 7 anos atrás. Doideira, né? Quase 7 anos atrás. Ele esqueceria o filho no churrasco? Com certeza, com certeza. Eu sofri muito bullying, cheguei a ser perseguido na escola. Isso fez com que se alguém muda qualquer coisa comigo, eu percebo e fico me perguntando como você não notou. Eu sou do mesmo jeito. Eu sou do mesmo jeito. Eu ia falar isso agora, porque tem gato entre ele ao posto. É, a gente se completa muito em relação a isso. Todo dia sai um idiota e um esperto de casa. Ainda bem que ele casou com a esperta. Coitado! Vai fazer a história? Bom, eu só quero gastar os bagulhos que eu tenho aqui. Eu vou farmar um pouquinho ainda. Vou farmar esses bagulhos tudo que tem aí, ó. Vou gastar tudo, será? Aí depois eu vou fazer a história. Mas no caso do Daniel, é nítido que ele tem... TDAH, mano. Tipo assim, eu acho que não precisa nenhum médico diagnosticar ele, não. Eu acho que não precisa nem de médico, não. Eu acho que é nítido. Ele deve ter alguma coisa mesmo, sim. Ele é nítido. Eu acho que não tem nem dúvida, não. Não, homem no geral é assim, mas ele é demais, mano. Oi, Kim, tudo bem? Ele é muito. Muito mesmo, muito, muito mesmo. Então... É... Não é... Não é comum. Não é uma desatenção comum, não é. Não é. Pô, eu já convivi com muito homem a minha vida toda, até porque eu morei numa casa com 10 pessoas, onde... Três eram mulheres, o resto era tudo homem. Então, tipo assim... Já convivi com muito homem na minha vida. Homem desatento, homem mais atento, e assim vai. Mas ele é os do muito desatento mesmo. Muito. Gente, tipo assim, tem muito homem que é desleixado. Isso parece ser desatenção, mas isso não é desatenção, isso é desleixo. Porque é natural do homem isso. Nunca foi cobrado ele a nada. Entendeu? Muito obrigada, Crepioca, pelo 18. Seria muito bem-vindo de volta. Ai, meu recurso. Nunca foi ensinado o básico pra maioria dos homens. Então eles são desleixados, porque não é obrigação deles a fazer isso, entendeu? É, então, é que o burro, se você olhar, ele pode... meio pejorativo eu falar isso, né? Mas, infelizmente, o burro, ele entra um pouco na categoria do TDAH, né? Oi, Kaê, ganhei sim. Eu acho que o burro, ele tá um pouco ali no meio, sabe? É uma merda, mas é um pouco de verdade, né? Bem pejorativo. Mas homem é muito desleixado, no geral. Eu acho que não chega nem a ser burro, mas falta de atenção. Também, também. Mas no caso do Daniel, ele não é desleixado. Ele não é pouco empenhado. Ele não tem má vontade. Ele não é uma pessoa, sabe, esses homens ruins mesmo. Não. Ele é... Não sei explicar. Não sei explicar, ele só é. Ele é meio perdido. Bem notável que o emo tem TDAH. Às vezes ele simplesmente esquece, às vezes, que tá fazendo a própria live. É, é. Pois é. Hum.
Reacho, eram basicamente. Ele é, é nítido, isso dele não, não tem contestação. Mas ele melhorou muito de uns anos pra cá em relação a isso. Dele tá se esforçando pra lembrar das coisas, de fazer as coisas mesmo, sabe? Sem eu ter que tá lembrando pra ele. Porque, tipo, eu nem cobro, tá ligado? Eu lembro mesmo. E é meio desagradável você ficar toda vida, né? Ah, não sei o quê. Porque é desagradável mesmo se a pessoa tiver boa vontade ou não, né? Aí ele mesmo tá melhorando já. Ele já passeou uma vez assim, o Pudim quase fugiu. Inclusive, eu esqueci de contar outra história pra vocês sobre esse negócio de cachorro sem coleira. Eu tava passeando com o Pudim lá embaixo. O Daniel tinha ido pra portaria pegar a comida, porque o cara tava na portaria. E eu fui pro estacionamento andar com o Pudim. E aí, do lado da onde tem o estacionamento, tem um cantinho aonde você consegue fechar a portinha e deixar seu cachorro andando lá pra... É um cantinho lá. E aí, eu tava andando do lado desse cantinho. Só que tem, tipo, uma rua até me separando desse cantinho. E tinha uma galera do lado de fora desse lugar. Tava a galera, a rua e eu. Só que não é um lugar, não é um espaço tão grande. E aí, tinha uma mulher e um homem. E tinha dois labradores. Um deles parecia mais novo. E um parecia mais velho. E aí, esse mais novo tava cagando pro Pudim. Nem notou. O outro, desde o início do condomínio, tava virado olhando pra gente. Labrador é grande? É, pô. Não, não era labrador, era um golden. Eram dois golden. Eu sempre confundo esses dois cachorros. Aí, eu estava lá e eu fui andando. Olhando pro cachorro. Eu fui andando, aí eu olhava, olhando. Cada vez chegando mais perto. E aí, quando eu fui chegando mais perto, eu prendi a coleira, né? Deixei a coleira mais apertada do Pudim. Porque ele usa aquelas coleiras que tem aquele fiozinho que sai e vai na mão de Deus. Grandão. Aí eu prendi, botei mais firme, né? Menor. E aí, na hora que a gente tava... Detalhe, tá? O cachorro que estava olhando pra gente era o mais velho, que estava numa coleira curta, com uma mulher segurando ele. O cachorro que estava solto era o mais novo, de um cara careca que vive andando com esse cachorro lá embaixo. E ele não estava ligando pro Pudim. E aí, nessa que eu tava passando do lado, cheguei perto. E o cachorro que tava na guia quase avançou no Pudim. O cachorro que estava sem a guia, vendo que o amigo dele quase avançou no Pudim, ia correr pra cima do Pudim. Sem coleira. O coitado do Pudim se escondeu debaixo de um carro. A mulher quase foi levada pelo cachorro, porque o cachorro tinha muita força e aparentemente ela não. O outro fingiu que ia pra frente, porque não tava entendendo nada. E esse que a mulher segurou, ele tava muito puto. Mas, mano, se esses dois cachorros vêm pra cima do Pudim... Ai, eu não ia prestar, não. Não ia prestar. É, mano, ia ser eu caindo na briga com esses dois cachorros. Mas eles não encostavam no Pudim, eles saíram na briga com os cachorros e os donos. A mulher cagou pra minha existência, porque ela estava trocando alguma ideia com o homem. Nem desculpa pediu. Segurou o cachorro e falou, tá vendo por que eu ando com ele na guia? Porque ele é muito raivoso. O homem me olhou, eu olhei pra eles. Me ignoraram completamente. Completamente. Eles dois simplesmente fingiram que eu não existi. Se algum cachorro avança no meu e trisca nele, eu chuto, eu não tô nem aí. Não, não ia prestar, não, pô. Eu ia proteger o meu cachorro como se não houvesse amanhã. Assim, em defesa do cachorro que tava sem coleira, ele não avançou, mas poderia ter sido pior, entendeu? Poderia ter sido muito pior. Pegou a parede, mas peguei. E aí, o que era raivoso era o que tava na coleira. Mas se ela falou, tá vendo? É por isso que eu ando com ele na coleira. É porque já surgiu alguma chance dela andar sem a coleira e esse cachorro ter machucado alguém.
Alguma coisa aconteceu. Alguma coisa aconteceu. Se existe uma história, existe o acontecimento. O cachorro deve ter machucado alguém. Alguém. Aqui também, Bruno. Aí o que que acontece? Eu fui, falei pro Daniel, eu saí puta, fumaçando de ódio. O que é o terceiro cachorro que eu vejo sem coleira lá embaixo. Dois eram grandes, um é aquele um vizinho esquisito que anda com a Yorkshirezinha dele sem coleira. E aí, eu fui falar pro Daniel, eu vou falar pro porteiro, vou abrir essa reclamação. Aí o Daniel falou, não adianta você falar com o porteiro, você tem que falar com o síndico. O da fumaça, ele. Ele tem uma Yorkshirezinha, a cachorra é desse tamanho, medrosa, tem medo da própria sombra, ele anda lá embaixo, ela sem coleira. E ele anda no começo da manhã e no final da tarde. Que é só o momento que todo mundo do prédio anda com o cachorro lá embaixo. E aí, eu ia abrir a reclamação. Só que na hora que a gente tava subindo no elevador, né, que aí o Daniel pegou a comida e subimos, eu contei isso pra ele. A gente passou pelo outro lado do condomínio, porque senão eu ia xingar a mulher e eu ia matar todo mundo ali. E aí, a gente viu no negócio, um quadro de aviso que tem no elevador dizendo que o síndico saiu, que eles estão votando em outro síndico e não é o mesmo cara. Aí não adianta eu reclamar pro síndico, porque não é o mesmo cara, já tinha saído. Mas assim, não ia prestar, mano. Não ia prestar. E, gente, eu sou tão cuidadosa com o Pudim. Passa alguém, eu sei que o Pudim, ele gosta de gente, ele é meio eufórico. E ele, às vezes, pode pular em alguém, a pessoa não gosta de cachorro. Ou ter medo, ou ele pode estar com a unha meio grande e arranhar a pessoa. Passou alguém do meu lado, eu já puxo a coleira, sabe? É tanta irresponsabilidade de achar que não vai acontecer nada, pô. Seus vizinhos são super responsáveis, é um bando de filha da puta. Um bando de filha da puta. Mano, imagina se esse cachorro, o que tava puto, tivesse sem coleira ali, mano. Eu ia sair muito machucada, mano. Porque eu não ia deixar ele encostar no Pudim. Eu não ia deixar, mano. Eu ia sair muito machucada e provavelmente o cachorro também. Porque eu ia brigar com esse cachorro, ele não ia encostar no Pudim. Ele tava muito puto, véi. O cachorro dessa mulher já tava com alguém em casa, no mínimo. E tipo assim, ele tava olhando. E, gente, aqui tem mais de 3 blocos. É muito grande, um do lado do outro. A gente é o último, então a gente tem que andar em linha reta pra chegar lá na portaria. Ele veio da hora que eu saí do meu bloco até a hora que eu cheguei lá me olhando. O caminho inteiro. Me olhando. E não tirava o olho da gente. Não tirava o olho da gente. Só ficava olhando. Perdão pelo textão? Que textão? Eu moro em cidade pequena, então os donos dos cães de porte pequeno não usam coleira. Tem um pastor e ele é quietinho, porém é super protetor e anda de coleira. E adivinha quem sairia como errado na situação? Sim. Ele morre. Para, mano. Mais uma morta na live. Não ia prestar, mano. Tá vendo que é, sabe por que eu ando de madrugada? Ou de manhãzinha cedo? Porque de manhãzinha cedo é só os velhinhos que não tem cachorro grande. Eles não têm cachorro grande. Quando é de manhã, por exemplo, eu termino a live 4, 5 horas da manhã e eu vou andar com o Pudim 6 horas, 5, 6 horas. Porque às vezes eu saio, eu desço com ele 4 horas da manhã, então não tem ninguém lá embaixo. Eu ando justamente por isso, porque não tem ninguém lá embaixo. Ninguém. Ninguém, eu não vejo nenhum ser humano. Não sei, tu mandou um texto, eu nem vi. E ou quando eu saio 6 horas da manhã, é só os velhinhos com os poodlezinhos, uns spitz, sabe? Uns vira-latinha pequenininho. E eles andam com coleira. É só o troglodita que mora aqui do lado que desce com a... Ele não é um velho, né? Um homem de meia idade. Mas ele desce com a cachorrinha dele sem coleira. Aconteceu comigo, eu tava andando com a pastora em mão da minha prima e aqui tem muito cachorro de rua. Aí fomos cercados por 8 cachorros querendo pegar a pastora. Aí eu saí dando chute pra todo lado porque eles estavam vindo pra cima. Caralho! Às vezes o cachorro é bonzinho, mas acontece que ele entende como ameaça e ataca. O cachorro do meu vizinho ia me pegando quando eu era criança porque eu saí pulando as calçadas. É, pois é. O meu pai tinha uma... Uma Cox Spaniel. Aquela que tem a orelhona, peludinha.
ele tinha uma pretinha. E essa cachorra odiava a criança. E ninguém sabe por quê. Ela já faleceu hoje em dia. Ela já era velha quando eu nasci. E aí, essa cachorra... Mas ela me deu uma mordida. Mas foi uma mordida, viu? Quando eu era mais nova, foi uma mordida. E tipo, eu, meu pai me avisou que a cachorra não gostava de criança. Só que eu falei, ah, cachorrinho, legal. Eu era uma criança, eu só queria brincar com a porra da cachorra. E, pô, uma criança entender isso, entendeu? E aí, no meu caso, ela me mordeu, eu nem mexia, eu fui fazer carinho nela só. Mas eu não deveria ter feito, né? No meu caso, a cachorra me mordeu e eu já sabia o que estava acontecendo. Foi isso aí que rolou com a minha irmã. Eu tenho um border collie, minha irmã teve a brilhante ideia de sentar dentro da casinha dele, tava escuro. Ele achou que era alguma ameaça e mordeu ela no braço e na perna. É, você falou, né, naquele dia. Inclusive, ela tá bem? Eu tinha um Yorkshire que era assim, eu odiava não só criança, odiava todo mundo que não fosse meu avô. Vala, meu Deus! Mas todo mundo? Caralho! Tá bem, tirou os pontos? Ah, ainda bem, mano. É, o Pudim ele ia ciumento comigo e o Tios também, mas não nesse ponto. Ano passado, quando aconteceu um acidente com isso, o cachorro sem supervisão, o cachorro avançou na minha gata que tava na calçada da minha casa, porque o portão tava aberto. O cachorro surgiu do nada e avançou na minha gata e invadiu o quintal da frente. Infelizmente, nesse acidente, minha gata acabou não resistindo porque era muito velha. E a única coisa que os donos falaram foi: ainda bem que não foi uma criança. Caralho, que bad, véi. Caralho, mano. É que sei lá, mano, tem gente que não tem o mínimo apreço à vida, sei lá, mano. Minha avó tinha um Rottweiler que odiava todos os netos, aí a minha avó tinha que deixar ela presa num terreiro. Entendi. Eu já tive poodle grudado na minha costa, eu tinha 8 anos, fui entrar num terreno da minha bisavó e a minha tia morava atrás e a poodle dela me viu correndo e me veio me morder. Eu tentei correr e ela pulou e grudou os dentes nas minhas costas. Ai. Ai. O cachorro da minha tia é assim, ele não deixava ninguém mexer no armário da casa da minha avó porque ficou uma época muito doente. Quando alguém mexeu no armário, era pra pegar remédio pra ele. Bizarro, né? Como ele associa essas coisas. Meus 3 cachorros são resgatados. Um odeia os outros cachorros, outro odeia as pessoas e o outro é muito medrosa. Caralho, mano. Cada um odeia alguma coisa, né? Mas ainda bem que, tipo, não aconteceu nada, mano. Eu tava com muito medo, pô. Eu fiquei muito assustada na hora que aconteceu, mano. Tipo, o pior é que a moça nem parou pra me pedir desculpa, sabe? Essa moça eu nunca vi lá embaixo, o cara eu vejo quase sempre. Mas, porra, a moça nem olhou na minha cara, ela fingiu que nem aconteceu nada, mano. E foi o cachorro dela que avançou no pudim. Ou o mínimo de educação, cara, fala desculpa. Eu quase mandei ela se fuder, eu quase falei, é mesmo, segura esse filho da puta aí. Deus me livre, mano. Foi uma falta de empatia gigantesca. Pois é, poderia ter dado uma merda enorme, cara. Uma vizinha tinha um pitbull e 2 cachorros pequenos. Um dia, esse pitbull atacou um dos pequenos da rua. Tirou a pele do cachorro no meio da rua! Eu ganhei um Yorkshire mês passado, ele é muito lindo. Qual é o nome? Nossa, mano, não. Vamos mudar de assunto. Tá entrando num lugar muito obscuro, mano. Meu Deus do céu. É alguma música da Beyoncé, deve ser. Com certeza deve ser. Ai, o Jack Stripadoff. Pirulito, mas eu chamo de cachorro mesmo. Minha avó tinha uma pitbull chamada Barão. E ele sempre foi bobão e brincalhão. Toda visita ele amava. Cara, é que eu acho que, tipo assim,
todo cachorro é passível de dar merda porque é um bicho irracional, sabe? O problema é que, tipo assim, se o Pudim fizer alguma coisa comigo, obviamente ele vai me machucar, vai sair um machucado. A diferença é de um cachorro de 5, 6 quilos fazer alguma coisa comigo, de um cachorro que pesa 40 quilos, entendeu? Por exemplo, eu tive um namorado, quando eu tinha 15 anos, que a prima dele tinha um chau-chau. Era lindo o cachorro, lindo! O cachorro cresceu junto com ela, tinha praticamente assim... Era irmão dela, o cachorro. Um dia, eu já contei essa história aqui na live também. Um dia ela tava brincando com ele, de uma brincadeira que eu brinco até com o Pudim. Que eu fico, tipo, fazendo como se eu fosse morder o Pudim. Aí eu fico fazendo assim, aí o Pudim fica meio bravinho, sabe? Só que o Pudim se passa, o Pudim só se passa mesmo. Se eu levar uma mordida do Pudim na minha cara, vai machucar. O problema é a boca do Chow Chow, entendeu? Ele arrancou o nariz da menina. Ele arrancou, tipo assim... Isso aqui dela, ele arrancou. Isso aqui, ó, daqui até aqui. Ele mordeu e puxou. Entendeu? Eu sei que o Chow Chow tem muito disso de ser um cão traiçoeiro, mas todo cão animal irracional pode ter um. Pode acontecer uma coisa dessa, uns mais e outros menos, entendeu? Só que a diferença de um cachorro que pesa 6 quilos e o Chow Chow dela pesava 25 quilos. Ela tinha quantos anos? Ah, ela já era assim mais velha, ela tinha uns. Ah, eu não lembro. Mas ela era quase adulta, assim. E o cachorro também, o cachorro era mais velho. Entendeu? Então, tipo assim, o bicho é muito irracional, cara. O cachorro não pensa, não. Não pensa, tipo, não vou fazer isso, fala porque eu amo ela. Entendeu? É foda, mano. Ela ficou sem nariz. Ele arrancou o nariz da menina fora. Tipo assim, esse cachorro já não tem... No caso do Chow Chow, ele é tipo pitbull. Ele já não tem um histórico muito legal, né? Esses dois cachorros, essas duas raças, elas já são uma raça meio traiçoeira. Aí é foda, né, mano? Mas você não vê falarem tanto de Chow Chow só porque é fofo? Eu só escuto que é porque o cachorro é um filho da puta, basicamente. Eu só vejo a galera falar que é um cuzão. A minha fica brincando de cabo de guerra comigo, aí eu fico rosnando pra ela e ela rosna pra mim de volta, mas é brincadeira. Inclusive, toda vez que ela morde, eu falo que machuca, ela dá uma lambida. É, eu faço isso com o Pudim também. Porque como meus braços são muito ruins, qualquer coisinha que ele me morde, eu fico ai, ai, ai. Aí ele fica tipo, calma. Era uma brincadeirinha. Mas esse cachorro, ele é esquisitaço. Esquisitaço essa porra desse cachorro. Mas ele não me morde, não. O Daniel, ele morde. Ele preocupado com a humana? Oxe, eu já falei. Dias atrás, o Daniel... Eu tava deitado de bruxos na cama vendo TV. Enquanto... Tipo, eu cheguei no quarto e deitei assim que eu ia levantar pra pegar minha comida. Aí o Daniel passou e deu uma mãozada na minha bunda. O Pudim avançou nele, sabia? Eu falei isso pra vocês. O Pudim avançou nele. O Pudim ficou olhando e o Pudim ficou parado do lado da minha bunda. Tipo, mano, você tá louco, brother? Aí ele bateu de novo pra zoar e eu sendo espancada, né? Ele bateu de novo e o Pudim avançou nele de novo. Ele tem ciúme, ele tem muito ciúme de mim. Muito, muito. Não é pouco, não. Muito ciúme. Mas ele ia avançar real, ele rodou, tipo... Ele não latiu, né? Porque ele não late no geral, não. Só late quando é a porta, o interfone. Mas ele rodou. Ele rodou e ficou em pé, em cima da minha bunda, assim. Eu falei, então... Acabar a conferência de vocês, eles me avisam. Fui pesquisar Chow Chow no Google e apareceu. Polícia investiga ataque de cão Chow Chow adolescente em... Paragominas. Meu Deus, nome diferente. É, mano, esse cachorro... Se você for procurar, é muito comum. Muito comum. Ele é muito traiçoeiro, esse cachorro. Mas ele não deixa, não, mano. Para de criar cidade. O Pudim não deixa ele me bater, não.
A gente já brincou de lutinha aqui em casa e o Daniel, do nada, o Pudim tava brigando com a gente no meio. Quando a gente viu, tinha três brigando. Não dois. Quando eu era menor, uma amiga minha tava doando, né? Meio que não pegaram. E eu não tenho coragem de ter esse cachorro, não, mano. Não tenho, não. Não dá pra eu ter cachorro grande, né? Começa aí, porque eu não tenho força. Não, não consigo. Às vezes eu não consigo levar o Pudim lá pra baixo. Imagina um cachorro grande, o Pudim pesa 8 quilos. Tá, essa é a última. Nós vamos fazer a quest. Acho que já deve, né? Ter alguma coisa boa. Não será o Benedito. Ah, é. Tem espaço. Assim é da hora. Assim é legal, menino. Aqui a galera tem cachorro. Dois, três cachorros grandes no apartamento de 70 metros quadrados, pô. Tem uma pessoa que tem um Doberman que a gente já viu, mas eu não sei de que bloco que é, não. Eu só vi uma vez. A mulher andando com um cachorro maior que ela. Não, eles não têm espaço pra nada, né? Se o Pudim ele já fica sem espaço, e aí olha o tamanho dele. Que preguiça. Ô, minha filha. Meu fone parou de funcionar um lado. Oxe, João. Domingo foi alguém dizendo aí no chat também que o fone parou, agora tu. Ué, alguém falou, ah, não vou comprar mais fone de 10 reais. Mas ter espaço grande também não é tão bom, você às vezes não sabe onde o cachorro tá. Ah, sim, sim. É um fone de, sei lá, 200 reais aí, é foda. Tá, vamos ver a hora da verdade, hein. The time of the truth. Aqui em casa tinha dois cachorros, uma fêmea e um macho. O macho não gostava de mim, fui colocar comida um dia, ele avançou em mim. A fêmea avançou nele pra me proteger. Caralho, que doideira, mano. Mas ficou tudo bem com vocês, os cachorros? Falou, Ayumi. Bora lá. Pera, antes deixa eu fazer um xixi. Um xixizinho. Cadê o meu cachorro? Tudo entendi. Achei. Huma. Subete wakarimashita. Olha como ele é selvagem. Ele é muito selvagem. Não é, não? Oh! Oh!
É um cachorro selvagem. Parece que ele tá te julgando muito, mano. Ele tem essa cara, né? De que julga. Ele tá dormindo, mano. Ele poderia sobreviver na selva. Você sobreviveria? Sobreviveria à selva? Claro que sim. Ele tá fechando um olho só. Huma. Tudo bem. Ninguém resiste a uma balançadinha. Oi, Gigas, olha aqui, ó. Huma. Parece que ele vai derreter. Tudo bem. Ai, vai, deixa eu balançar. Ninguém resiste a uma balançadinha. Ai, mano, eu adoro o cheiro de mofo que ele tem quando ele acaba de acordar. Se eu pudesse engarrafar esse cheiro, eu engarrafaria. Não é? Ai, meu Deus, me dá um beijo. Mano, ele parece que, sei lá, ele não tem vida, né? Olha que preguiça, meu Deus. Sobe aqui. Um pouquinho de coragem. Eu sei que você consegue. É muito gostoso o cheirinho dele de quando ele acaba de acordar. Vai, Pudim. Força nessas pernas, cara. A bundona dele aqui. Me dá um beijo. Tá. Ele tá descansando depois de um dia exausto, com certeza. Você quer o fone? Toma o fone pra você. Não, não lambe o fone, não! Ele tirou a borracha do meu fone! Meu Deus! Ele quase engoliu a borracha! Meu Deus! Que isso, mano? Essa língua tem cola? Tá aí um vídeo da Sigwine. Podemos ver. Uau, que ensaio. Eu já fiz alguns ensaios dele. Deita aí, cara. Oi, Denis. Eu não consigo ver a tela. Deita. Ah, tem alguns. Eu já fiz já, acho que uns dois. Eu duvido que alguém venha tirar alguma foto minha aqui em casa. Tirou dele também. Teve algum motivo de saúde pra você parar de usar aqueles fones? Não. Deve não. Eu só quis usar mais esse daqui mesmo. É, toda vida que alguém vem tirar foto dele, ele fica mostrando a bunda dele na câmera. Né, bundão? O que é lindo é pra ser mostrado, né, meu filho? Esse seu cu enorme. Ai, que cu lindo! Tá. É... Cadê? É o azul ou o vermelho? Não, não. É o vermelho. O que que eu preciso pôr no vermelho? Venho. Efeito de quebra. Aqui, esse aqui tem. Pode ser um. Esse é o um. E esse é o dois. Não, Aleph, só vai. Só fa... Olha aqui o que eu tô. O dois. Tá, vamos lá. O Pix já some. Tá, efeito de quebra só tem esse. Um consenso no chat. Pode ser esse? Do nada, um órgão. Tá.
Esse eu só tenho dois. Qual dos dois? Um. Deixa o Pix sair. Ou dois? Um. Calma, que ele já sai. Dois. Tem resina modeladora? Devo ter, eu acho. E aí você faz um de ataque? Tá. Aqui eu tenho duas botas. Um ou dois? Essa aqui tem velocidade, né? Uma roda no pé. Tem duas resina modeladora? Não tenho. Aqui é o quê? É o novo do simulado? Ah, meu Deus, eu não tenho. Calma. Não. É esse aqui, né? É. É corpo. Tá. Eu consigo fazer? Eu nunca entendo isso aqui. O que que eu tenho que escolher aqui? Ataque? Tem três? Tá. Ataque? Fala, porra. Faz body de ataque, bota de speed. Não, não vou gastar tudo. Vou fazer só dois. Não vou gastar tudo. Ataque. Não sei se tá bom, mas é isso. Aí aqui é speed. Ótimo. Não, é a corda, é mais fácil de pegar. Não vou gastar isso com a corda, não, tá louco? Aí aqui, cadê? Aqui. E aqui. Esse daqui funciona? Posso ver se eu tenho um outro também. Ó, tenho vários. Não tem nenhum melhor? Esse aqui? Eu posso ver se tem outro melhor desse aqui também. Acho que não, né? Qual é o que tá lá? É melhor esse daqui mesmo. Tá aí, ótimo. Agora vamos pá. Como é que eu mudo aqui? Ah,
Falou, Fluff, até mais. Não. Pronto. Pode voltar, porra. Lá vai o meu dinheiro. Isso aqui gasta muito dinheiro. Quando tu for... Quando eu fui pra meu botinho, eu tava com 10k, eu saí com 5, caralho. Ai, meu Deus, só falta mais um. Alô, Melissa, é mais. Pronto, peguei tudo que dava. Agora tem que coisar o menino. O grupo. Essa atualização tem quest? Tem. Cadê o grupo? Aqui. O Pou Talento? Ai, tem que fazer... Ah, mas eu não tenho mais resina. Depois eu faço. Eu peguei o que deu. Qual era o time? Era o Sam... A Traveler... A Asta... E a Fuxuan. Era isso, né? Tem o Gallagher? Tem, mas eu não quero ele, não. Deixa eu testar meu boneco antes da gente ir pra quest. Aí eu vou testar no boss. Vou testar já no mais simples. Cadê? Qual que é? Não é isso aqui, né? É essa merda aqui, né? Ai, mulher... Mas no level 80, é... Acho que não dá pra fazer aqui, não. Mulher, pior que agora tu vai começar a juntar tiro, né? Se nem a Jade tu vai pegar, vai skipar os dois queridos. Nossa, mulher, se esse jogo me dá tiro e eu tô quase com... Eu tava quase com o mesmo tanto de tiro do Genshin, porque... É, porque... Não, eu não sei se eu consigo fazer isso aqui com esse time. Porque, tipo assim, eu peguei 600 tiros no Genshin, porque o pessoal lá da Royal Verse, lá do Viajante de Teyvat, me deram... É um gift card de R$250 pra eu resgatar. Pela dinâmica que teve no último episódio. E aí, eu comprei dois bagulho de bônus. Eu comprei 40 tiros. Eu tô com 600 tiros no Genshin. E aqui, eu tava com 475. Eu tô com 400. Nessa atualização dá 130 tiros. Mulher, do jeito que eu economizo, eu vou chegar aos 1000 tiros muito fácil nesse jogo aqui. Então, a Jade, eu tô ficando meio broxada dela. Eu tava meio animada dela, eu acho ela bem bonita, mas eu tô tipo, é, ok. E esses dois bonecos eu não quero, então, mano, eu vou bater os 1000 tiros muito rápido nesse jogo. Muito rápido. O Genshin dando 58 tiros por pé. É. Então, eu não acho que eu consigo fazer esse boss aqui com esse time. Será que eu consigo? Eu vou tentar, eu só queria testar. Eu queria mais testar mesmo. Se não der certo, aí não deu. Eu esqueci de trocar. É, talvez na história eu vá me interessar mais. Com licença. Se der tudo errado, eu só quero testar mesmo. Aí eu aproveito e tento fazer aqui o rolê. Chegou a ver as habilidades dos bonecos pra centralização? Eu vi, eu não gostei, não.
então, mas eu... Ah, não, eu tô dando sim, né? Espero que dê certo. Incluindo a animação de derrota, é. Como é que joga com ele? O que que eu faço? Nossa, mas essa música é uma barulheira da porra, né? Dá pra ser um pouco mais silencioso, não? Ah, ela já começa com o Sam. Eu tô de Sam aqui já. Eu faço o quê? É, essa música é muito alta. Usar skill. E Uta. Ai, o Sam é lindíssimo, né? Aí eu uto de novo. Usa a skill da Asta e da Trailblazer depois que você transformar. Usa a skill dele. Ah, caralho! Que coisa linda! Meu Deus, mano, que transformação linda. Você vai sentir ele dando muito dano quando quebrar a barra de fraqueza. Ah, tá, porque eu não achei que ele deu dano, não. Guarda a transformação só pra quando você tiver ult da Trailblazer. A transformação, no caso, é a ult? Sem o buff dela, o Sam não dá dano. Fala? Ué. Não sei se eu entendi. O povo... Nossa, tô triste. Os bonecos da próxima atualização tá ruim. Eu vou roubando e vai pegar reão, juntar tiro. Então, mas eu não tenho tanto ponto. Porque... Eu só tenho um ponto, eu não tô entendendo. Não, tá. Ah, só você só dá auto-ataque? Ah, tá, tá. Eu não uso a skill da Asta, então? Só a ult? Sim? Aqui eu dou auto-ataque, então. Eu não uso a habilidade. Não? Ué? E quando que ele se transforma, que eu não tô entendendo? Ah, ele só se transforma quando luta. Tá, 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 tá. Eu confundo, desculpa. Yare, yare. Tá, eu acho que eu tô entendendo. Tá piscando? Tá? Tá. Eu acho que tá. Não, pra mim a Firefly não existe, Dani. É o Sam. Eu peguei o Sam, não a Firefly. Eu não gosto dela. Eu peguei o robô, não essa menina chata. O robô é super legal. Tá.
Aí aqui eu não unto. Pra... Eu só unto de... Não, eu tô muito confusa. Eu só unto quando a Traveler tiver ult. Com o Sam. Tá. Quando o Sam ulta, ele ganha uma ação imediata? Ah, não sabia. Tá. Tá, então eu ulto agora. Eu ulto com a Traveler e a Asta e, a, e o Sam. Sam primeiro? Ué! Não falaram que era depois! Ai, mano, vocês não sei não. Ai, eu fiquei sem coisa. Meu Deus, eu não consigo ver se tá piscando. Tá piscando? Não. Nossa, essa habilidade é muito foda. Então, mas meu boneco não tá dando dano, não. Eu sou um lixo? Uma rodada restante tá piscando? Claro, ele não tá upado. E o que foi que eu fiz agora? Ah, não. Os talentos eu não upei tudo. É que uma das pernas dele é a Huan Mei. Não tem nada de perna, não. Eu upei até o 7 lá. Vai ter que funcionar sem perna, então? Pois é. O que eu ia fazer? Eu usei aqui o dela, não usei? Não sei, eu tô perdida. Não, eu não peguei os pinos. Eu não tinha isso aí, não. Eu fiquei com medo do bot pra deixar no automático. O bot eu não consegui fazer esse boss, aí eu não farmei. Yare, yare. Você não tem talento? É assim que eu sou tratada nessa live. O Takafu Shuan? Quando é que ele se cura?
se curar na skill, nosso ataque da ult. Mas a skill tem que ser da ult também? Ou a skill é só... pode ser sem a ult? A skill normal tira vida. Sem ult, gasta HP. Tá bom. Ah, essa aqui é muito linda. Legi no matte nai okyaku yokete ne. Tô bonitinho, só pra gente olhar pra cima da Pushman. Tive que aprender, né, que não dá pra olhar nessa merda desse... Ô, Pudim, você tá com o cu no mouse aqui, no teclado. Só um pouquinho pro lado, tá? Pera aí, meu filho. Você quase deletou meu OBS. Podia jogar de Sam. Ia jogar melhor do que eu. Podia só literalmente desligar a live. Esse robô é muito lindo, né? Ah, tá, entendi. Entendi, tô entendendo. O Pudim te explicando o kit. Eu tô entendendo. Quando antes da gente fazer a missão, eu vejo o teaser da Seguai. Eu sou muito perdida. Ainda bem que tua Fushman é muito boa. Ela tá te salvando aí. Eu sei disso, amiga. Ah, como sei. Eu tomei spoiler da quest no Twitter. Aí é Freud. Ah, eu acho tão linda a ult dela. Acho tão bonita. Eu gosto da Firefly? Do Sam, sim. Só tô achando meio sem dano. Mas achando até que eu não sei o talento. Não existe Firefly nessa live. Eu dou risada toda vez que eu penso que esse telescópio deve pesar uns 30 kg, ela balançando. Eu. Esse boss é muito bonito. Olha que skill linda. Puta que pariu, que skill bonita da porra. Vai tomar no cu.
Ih, rapaziada, deixa eu voltar aqui que eu tô com medo dela morrer. É curador isso, vai, mas é melhor do que nada. Não tá com pouco HP, não. A vida me cobrou pra piratear jogo indie. Ah, foi! Ela tá sem build? Acho que tá. Hackearam minha conta do Star Rail? Não é possível. Não, eu não fiz nada com ela. Deve estar sem nada mesmo. Mulher, eu não consigo acreditar. Mulher, que merda. Oi, Gigo. Vou querer piratear já de celulares grátis 2000 mod atualizado 2024. Eu entrei em contato com a Rui, espero que você consiga recuperar. Morreu a outra lá, né? Morreu a Fran também. Bom, eu gostei. Eu preciso dar uma ajudada na menina aqui. Eu não acho que eu fiz nada nela, não. Putz. É... O que eu uso aqui, gente? Socorro. Cone da Hulk? Mas ela tá... Essa daqui? Mas ela tá em alguém. Eu tenho outro? Não. Adorei fazer quando quiser um desafio. Não, esse aqui tá em alguém. Eu vou tirar e colocar ele. Pode trocar? Não, eu uso essa personagem. Oxe. Tem que ser outro. Tu bota o outro do passo na Yukong? Pega um terceiro chamado Rede de Engrenagens e bota na asta. Aí o que tá na asta você bota na Trailblazer. Tá, peraí. Como que é? Rede de Engrenagem? Como é a imagem disso? É isso aqui? Aí era esse, né? Meu Deus, que cheiro ruim, pudim. Ah, isso daqui não dá, né? Só dá pra pegar o pano. Esse cone de atriz é muito bom. Cadê? Tô me sentindo muito burra, por quê? Pronto, não tem mais. Vai ficar no 40. Não tem o que fazer. Tá, o que que eu upo aqui? Talento e o Supremo. Ulti. Tá.
Ué, não dá pra fabricar mais desse? Trocar desse pra esse? Eu cliquei no errado. Não, cliquei no errado. O jeanzinho, você não vai se lamber em cima da minha mesa, né, mano? Não dá pra ver o campo. É, tudo uma merda isso daí. É muito ruim. Qual é o anterior desse? Eu não tenho mais nenhum? Era isso, eu tenho 23. Mas qual é? Eu sou burra? Eu não tenho 23. Não entendi. Eu não tenho desse, né? Tá. Eu não tenho do primeirinho lá. Pronto, eu upei o que deu. Qual set eu ponho nela? Quatro relojoeiro? Meu Deus. Onde é que pega? Não. É aqui? É esse aqui, relojoeiro, mestre dos coisa? Tá. Eu ponho o quê? O que eu preciso? Quebra e velocidade? É efeito de quebra. O defeito. Não tem. Nenhum. Qual desses daqui eu coloco? Esse aqui, taxa de acerto de efeito? Esse aqui? Tá. E essa... E as coisas aqui? Eu coloco qual? Eu não aguento mais ver essa música, mano. O mesmo que você usou na Firefly? Tá. Posso pôr isso? Vocês têm velocidade e efeito de quebra. Pronto, tá ótimo. Ótimo, melhor do que nada. Não vou upar tanto porque eu não tenho mais dinheiro. Vou upar até o 6. Ótimo.
Porra, eu sempre aperto o botão errando. Pronto. Demora o cone pro 5? Pro 5? Que cone? Pronto, gente, tá aí. Tá ótimo. Melhor do que nada. Da Asta. Mas eu não tenho coisa pra upar, não. Eu não tenho, não. Eu não consigo, eu não tenho. Tá no 40 só. Ah, 5 você fala... Ah, tá, tá. Entendi. É sobreposição, entendi. Bom. É isso. Não tem mais nada que eu possa fazer. Tenho que farmar esse boss aí de novo. É isso. Acho que é isso, né?